E aí, rapaziada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Pro Evolution Games. Estamos aqui com a nossa série UEFA Champions League, jogo das quartas de final, jogo de ida, um clássico inglês, galera, de arrepiar. Sensacional, o jogo vai ser eletrizante, com certeza, porque Manchester United, os Red Devils, contra Arsenal, os Gunners, sempre sai jogaço de bola. É histórico e eu espero que vocês não deixem de se inscrever no canal, deixar o like e não perder esse jogo. Bora lá. Tá aí no detalhe. Old Trafford lotadíssimo para Manchester United e Arsenal. Valendo uma vaga nas semifinais da UEFA Champions League. O maior torneio de clubes do planeta. Tá aí os jogadores no detalhe adentrando o gramado. Tá aí. De Gea, Smalling. Time massa do Manchester United. E do outro lado, um grande time do Arsenal. Lacazette, Ozil, Sanchez, Santi Cazorla, Ramsey, Coquelin, Nacho Monreal, Bellerin, Koscielny, esse jogo zagueiro que eu sempre esqueço o nome dele, e o Peter Cech. Aí o time do Manchester, o Schweinsteiger, De Gea, Smalling, vários jogadores aí, Schneiderlin, Fellaini, Matic, Ben Blind, Juan Mata, Paul Pogba e Ibrahimovic. O Ibra Kadabra. Fera demais. Que decisão. Lembrei o nome do zagueiro, galera. Mustafi. Bora lá pro começo da partida. Começa o jogo Manchester United e Arsenal. Valendo vaga nas semifinais da UEFA Champions League. Primeiro jogo, hein, galera. Vai lá, Coquelin. Ozil, boa. Belo lance do Ozil. Bellerin. Jogou por dentro. Coquelin, Ramsey. O Arsenal tem sempre a mania de ficar com a posse de bola, né? Vou ver se nesse jogo também. Nath Monreal. Olha o cruzamento. Chute perigoso do Lacazette. Foi procurando, costurando, achando os espaços. Até que o Lacazette recebeu um passe açucarado, mas não conseguiu finalizar para dentro do gol. Perigo, Arsenal. Olha lá, lamenta o Lacazette. O Arsenal chegou bem pela primeira vez. De Gea na cobrança do tiro de meta. Aí disputar a bola com o Fellaini pelo alto é covardia, né? Olha, Ibrahimovic, Paul Pogba, essa dupla infernal. Tira de lá, Bellerin. Sai de Cazorla. Ozil. Belo passe. Aí joga com facilidade, né? Ramsey, Ramsey. Não perde essa bola, não. Vamos ver. O Pogba lá na ponta. Muito forte. Lateral para os Gunners. Tá aí. Não aparece ninguém, moço. Cobrança de lateral feita. Mustafi. Koscielny. Coquelin. Toca de novo para Bellerin. Com paciência, o Arsenal vai tocando a bola, procurando os melhores caminhos para chegar até o gol do Manchester. Olha o Zio. Belo passe Lacazette. Tocou. Bela jogada. Abriu na ponta com o Zio. Pode sair agora uma boa jogada, hein? O Zio se livrou bem da marcação. Vem costurando a defesa. Quem segura o homem? Opa, falta não. Olha o chute para fora. Saiu jogando de um lado para o outro, sem ninguém conseguir deter ele. Ainda teve a falta, se ele tivesse caído o juizão tinha dado. Mas ele preferiu seguir com lance, chute perigoso para fora do Arsenal. O Arsenal está com a marcação, pressão, marcação alta. Olha lá, de novo a disputa com o Fellaini, fica difícil, né? Pelo alto. Olha para o Pogba. Tira de lá, a bola bate no zagueiro. Santi Cazorla tem a chance de sair do contra-ataque. Bom passe com o Ramsey. Ozil abriu bem. Coquelin vai rodando a bola do time do Arsenal. Voltou com o Coquelin. Bela jogada. Boa troca de passe. Olha lá. Sensacional o passe do Ramsey. Boa abertura. Tocou para trás, Ozil. Pode sair o chute nas mãos do De Gea. Chute rasteiro, sem muita força. Mas o Arsenal toca muito bem na bola, hein? Olha o contra-ataque.
o Manchester United tenta ser mais decisivo, né? Mais vertical e mais direto, né? Olha, bela abertura para o Paul Pogba. Vai vir cruzamento, hein? Olha o Fellaini, dominou. Chuta em cima da defesa. Schweinsteiger, remata. Belo passo para Fellaini. Sanches fica com ela. Tocou para o Ozil. E agora, hein? Tô sentindo que pode sair o gol aí. Ozil, tá jogando demais o alemão. Segurou bem o Ramsey. Girou. Aí tocou errado. Ibrahimovic. Aí eu quero ver segurar o homem, né? Bela abertura de bola para o Pogba. Aí cruzou em cima da zaga. Lacazette. Toca para Ozil. Ei, Ozil, adiantou demais. Fica com ela o Blind. Ibrahimovic. Olha o passe para Fellaini. Toque para trás. Sai com ela, Nath Monreal. Nossa, Alexis Sanchez. Ozil. Tocou errado. Schweinsteiger fica com ela. Darmian. Juan Mata. Olha lá. Tira Nath Monreal. Aí é a briga de espanhóis, hein? Coquelin, Ramsey. Bela, passa, sai bem. Voltou com o Coquelin. Ozil. O tempo vai passando. Já estamos com 35 do segundo tempo. Olha o Bellerin. Ozil. O Arsenal toca bem com a bola, não perde fácil. Na hora que ia chutar, foi travado. Lance normal. Bela tomada de bola. Olha o Bellerin. Cruzou. TGA chegou antes que Alexis Sanchez na bola. O Arsenal chega tocando, chega bem. O Manchester United vai rifando a bola. Já perdeu de novo. Santi Cazorla aí tocou errado. Olha o lançamento. Mustafi fica com ela. Bellerin. Ozil. Santi Cazorla. Toca no meio para Ramsey. Voltou Santi Cazorla. Abriu. Bellerin. Olha o Ozil. Falta em cima dele. O juizão não deu não. Sobrou Santi Cazorla. Belo passe para Sanches. Passou da bola. Olha a Juan Mata. Vem contra-ataque, hein? Já termina com as chances do Manchester o Mustafa. Mas erra na sequência o Ramsey. Olha a tabelinha com o Ibrahimovic. O Pogba lançou no meio. Defesa do Peter Cech. No momento que termina o primeiro tempo, 0-0 Manchester e Arsenal. O Arsenal propondo o jogo, parece que está jogando em casa. Olha, 63% de posse de bola, hein? Três chutes, um foi no gol. Começa o segundo tempo. 0-0. Coquelin. Ozil. Ramsey. Vai mantendo a posse de bola o time. Tocou errado. Olha aí, Ibrahimovic. Tem que tomar cuidado com essa bola que ele escora. Ozil. Belo passe lá, Camito. Olha Sanches. Tocou bem. Ramsey, defesa do goleiro. TGS, o rebote era para ter chutado, meu filho. Sobrou ainda na ponta. Nath Monreal. Olha Alexis Sanches. Tentou o passe de novo, vai ganhar a lateral. Bela chegada do time do Arsenal. Chegou com perigo mais uma. Olha lá. Cobrança lateral rápida. Nath Monreal. Opa! Falta marcada. Tocou para trás, Nath Monreal, olha o cruzamento, tira a zaga. No rebote, Ramsey. Belo passe. Belo, jogou. Olha lá. Quase saiu cara a cara com o goleiro Santi Cazorla. Troca de passes envolvente do time do Arsenal. Vai dominando a posse de bola. Olha lá, Santi Cazorla. Belo passe para Coquelin. Jogou. Sobrou ainda. Vai dominando, volta tudo de novo, começa de novo o time do Arsenal. Belo passe, estava impedido. Fica muito com a posse de bola o time do Arsenal. Parece que está jogando em casa, com personalidade o Arsenal. Olha, bela tabelinha. Lacazette, Ozil. Voltou errado, olha a chance do contra-ataque.
Tocou errado. O Ibrahimovic tá apagadíssimo hoje. Nath Monreal. Toca o Zio. Bela abertura. O alemão sabe das coisas, né, galera? Voltou, Bellerin. Tocou no meio. O Zio. Que passe pro Lacazette. Olha a defesa no rebote. Tira o De Gea. Estava impedido. Mas que duas defesas monstruosas do De Gea. Que isso. O Arsenal encontrou tão lugar ali. A passagem no meio da zaga do Manchester, hein? Tocando a bola, o Arsenal foi, chegou com perigo agora. É mais time na partida o Arsenal. Olha, não fica brincando aí não. Dá um toquinho de letra que o negócio é sério. Tira essa bola daí. Boa, Sanchez. Ótimo, Real. França. Aposil. Coquelin. Bellerin na direita. Sete Cazorla. Bela abertura. Ozil. Troca passes fácil o time do Arsenal. Um empate é bom o resultado. Não deixa de ser bom. Olha, o Ozil ganhou na raça. Sete Cazorla. Era pra ter tocado com o Ozil, hein? Se enrolou com a bola. Olha. O Koscielny. Tocou pra Coquelin. Belo lançamento. Sete Cazorla. Se livrou bem. Olha lá, Lacazette. Chegou. Olha, Alex Sanches cruzou, bateu na zaga, entrou! Gol! É do Arsenal! Dave Blind fez o gol contra. Olha que bela jogada. Chegou Alex Sanches, cruzamento rasteiro, mas a bola de todo jeito ia chegar no Lacazette se ele não desvia. 1-0 Arsenal na casa do Manchester. Jogão de bola, o Arsenal vai dominando a partida. Dali Gunners em cima dos Red Devils. Aos 71 do segundo tempo, o Arsenal sai na frente no placar e faz 1-0, levando uma vantagem imensa para Londres, com 1-0 na bagagem, podendo até empatar o jogo no jogo de volta, né? Sensacional a partida que o Arsenal está fazendo, galera. Olha lá, Coquelin. Lança, perdeu a bola. Ozil já dá o bote. Bela recuperação de bola, Coquelin. Sobrou para o Lança. Volta com tranquilidade. Sem pressa, né? Boa, Ozil. Se livrou bem da marcação. O alemão tá que tá hoje, hein? Com certeza vai ser mesmo off the match, hein? Olha. Não pode dar essa bobeira. O Pogba tocou para trás, o chute pega na barreira. Que perigo! Lateral para o Manchester, hein? Olha, Lukaku entrou no lugar do Ibrahimovic. O Ibrahimovic jogou muito mal hoje. Vou fazer uma substituição também, galera. Opa, errei. Aí. Vamos colocar aqui o El Neni no lugar do Santi Cazorla. Vamos tirar o Ozil que tá, para não cansar para o jogo de volta, vamos colocar o Xhaka para terminar essa partida. O Ozil saindo, jogou demais o alemão, hein? Lateral para o Manchester United. Olha lá, aos 35 do segundo tempo. Olha, jogou no meio, tira o Xhaka. Tocou Coquelin. É o Nene. Tem a chance. Olha o lançamento para Lacazette. Vai chegar. Blind. Teve a infelicidade de fazer o gol contra. Se recuperou ali. Conseguiu tirar a bola. Lança. Toca, toca bonito o time do Arsenal. Fica muito tempo com a bola. Não dá chance para o adversário. Opa! E o juizão deu falta não, hein? Agora é lance de perigo. Mustafi acaba com a brincadeira. Olha, bela jogada. Xhaka se livrou bem da marcação. Pode sair agora o lance, perigoso. Olha lá, Lacazette, olha o chute. Buscou o ângulo, passou perto. Contra-ataque mortal do time dos Gunners. Olha lá o Arsenal, um detalhe.
Chaka saiu bem da jogada e olha, buscou o ângulo que a bola fez a curva contrária, hein? Ele queria pegar de 3D, a bola fez a curva contrária. Luke Shaw saindo para a entrada de Rojo. Olha. Opa, se enroscou, foi tudo ali. Uma mata. Schoenstein. Olha, tira a zaga. Belo passo, olha lá, saiu muito bem. Tocou de novo com a Nene. Será que dá tempo de sair mais um? 3 minutos de acréscimo. Tem que prender a bola aí. Opa, juiz não dá falta. Juiz não dá falta pro Arsenal. Olha, já se passa 2 minutos. Estamos por conta do seu juiz. Tira Mustafa e dá o chutão pra frente. Quando termina a partida, Arsenal vence fora de casa no Old Trafford. Os Red Devils, o Manchester United sai com um placar adverso. Hein? Tá aí 67% de posse de bola. Aumentou em relação ao primeiro tempo. Melhor em campo, Ozil, né? Com certeza o alemão jogou demais. Tá aí os resultados. Borussia e Barcelona não saiu de 0-0. Tottenham perdeu da Juventus. Em casa, o Arsenal ganhou do Manchester. E o Bayern de Munique e Paris Saint-Germain 0-0. E é isso aí, pessoal. Foi um episódio incrível, jogão de bola. O Arsenal detonou os Red Devils. Sem chance para o Manchester United. Eu espero vocês no próximo episódio. Se inscrevam no canal, deixem o seu like, comentem, porque a série está sensacional, está de arrepiar. Cada vez vamos chegando mais próximo da tão sonhada decisão. E é isso aí. Manchester United e Arsenal, Arsenal e Manchester. Até o próximo episódio. Valeu, fui!